Eu quero ver. Um, dois, três. Nossa, nota 1 milhão para vocês. Queria agradecer pastor Juraci e pastora Cláudia. Queria agradecer de todo meu coração o convite. Queria... Amém, glória a Deus. Esse evento é uma bênção. E vocês são lindas. Vamos lá, vamos cantar essa música no meu CD comigo? Fica esperto aí. Chegou no 3, tem que gritar comigo. Vamos lá. E a calma. Yeah.